Vamos ver se com o pé, com os pés ele sabe fazer miséria em cima de uma prancha. Isso a gente já viu campeão do mundo em 2014. Terceiro colocado esse ano, ano passado ganhou. Pipeline lá no Havaí. Tá tomando a pressão ali do Amaral. Ele e o Felipe, ó, os dois irmãos. Vai Gabriel mesmo. Vem Medina pra bola, vem pro gol, pegou o Charles. Como que é pra você participar de um jogo como esse, solidário, né? Ajudando a tantas pessoas. Ah, é muito bom fazer parte disso. É, como eu já falei, é por uma boa causa, é um jogo solidário. E vai ser uma noite divertida, né? É difícil a gente juntar os amigos e se divertir, porque cada um tem uma vida, é correria. Mas estamos juntos aqui e vai ser uma noite boa. Você foi campeão mundial muito cedo, né, aos 20 anos. Você esperava ter essa notoriedade, ser um campeão mundial tão cedo? Não esperava. As coisas aconteceram muito rápido na minha vida. E graças a Deus, com 20 anos eu consegui ser campeão mundial, né? Eu cheguei no meu ápice, praticamente da carreira. E feliz, cara. Até aquele momento ninguém tinha um título, nenhum brasileiro tinha um título mundial. Então foi legal ser o primeiro. E as perspectivas agora? Agora espero voltar com tudo esse ano, né? E treinar forte, foco e tentar mais um título. Muito bem, sucesso pra você. Obrigado.